Érica Elise Sotres e estar conhecida como Isabella Camil, tuvo um romance de mais de 7 anos com Luiz Miguel, em ao que seguro houve vários altibarros. Pero lo que hizo es que mientras fue novia del cantante, no la pasó bien. Lucía Miranda, viuda de Hugo López, manager de Luis Miguel, tuvo oportunidad de tratar a Erika cuando fueron vecinos del cantante en Acapulco. En Acapulco él tenía su yate y salía con sus novias. Su novia, com la que durou mais tempo y eu creio que uno de sus grandes amores porque durou como 7 anos, foi Erika Camil. Ela é la hija de empresário muito conhecido, Jaime Camil. Elos frequentavam muito la casa que estava debaixo de la casa nuestra YS e foi também romance que tuvo vários anos, como era sua relação com Erika. Ela sofria muito porque me acordo que dia em Los Angeles me decía, Lucía, Diano Água Tomás porque todas las chicas andaban aí detrás de Luis Miguel. Me acordo que le dije, déjalo uno 5 ou 6 anos y después vuelves, si no, vas a sufrir mucho, bueno, si pelieron y no volvieron. Ela se volvió a casar. Foi um amor de juventude, era muito difícil ser la novia de Luis Miguel, imaginei-te, Erika e Luis Miguel empezaram seu romance em Acapulco, segundo a série. Foto, Netflix, como era como novio. Ai, estava muito enamorado. És um chico que pode cair mal, parece que foi era muito distante, pero me quis muito carinhoso, detalhista. Essa é a classe de persona que vai abrir la puerta del alto o que vai acercar la sila. Essa é muito galante com mucha classe e muito cálido, rei que conocer la outra fase de Luis Miguel que es la verdad es encantador. Alguna outra novia que le hayas conocido? Bueno, después conocí en Nueva York a Daisy Fuentes. Uma vez fuimos a comer com Daisy que ela recém-comenzaba com El, creio que todavia estava casada ou se estava separando. Também islandesima, bueno tuvo muitas novias, como era como papá com Michelle Salas. Lo de Michelle Salas foi justo quando Luis Miguel recém-empieza a trabalhar Hugo com El, que foi quando eu tinha 18. Não era uma relação de novas sanas as coisas que passam de la juventude. Stephanie Salas quedou embarazada. Não era uma relação de novos com ela. Passaram os anos e eu creio que ela o melhor abra sofrido. Isso na apreciação minha. É o tema foi quando su já cresce o que ai dijo, mi papai es Luis Miguel, quiso conocerlo, e eu creio que ahora tiene muy buena relación. Eu era muy joven, los dos eran jóvenes. Frequentaba a Lanina entonces, quando era chiquita, e eu creio que se que la viu, pero no tanto. De repente la viu, pero no tanto porque empezó com las giras, era muy joven. Que pasa com el tema Araceli Arambula. E o loqueiro jamás hablaría nada mal de el, se lo buen hijo, lo buen hermano que siempre se ha ocupado. A lo mejor tiene cuestiones personales con su otra mujer. Aí um tema com Araceli Arambula, se reempelhado, se que se dais que não lhe passa dinheiro, não é verdade, se ocupa e lhe passa dinheiro. Que los viu no los vi, são coisas personales que la verdad quedam afuera. Mas notícias em MSN, Luis Miguel, La Serie, quem é quem, los nuevos personajes, fuente, sensacine.